Olá pessoal, estou mais uma vez aqui é o professor Moisés. Hoje estou aqui para mostrar para você essa beleza de natureza que nós temos aqui em Humaitá, no sul do Amazonas. Entendeu? Um lugar onde eu me criei, tomei muito banho, peguei muito couro da minha mãe, vou ter vindo fugindo aqui quando criança. Mas é um lugar muito lindo, é uma natureza esplendidora, cheio de paz, cheio de amor que Cristo nos deu. Tá bom? Beijo no coração de todos, abraço.